Guarda dinheirinho. Oba! Vamos lá. Gente, por onde eu vou começar a abrir? Tá tão coladinho. 7 meses. 7 meses vai dar uma faca. Era bom uma faca. Tá tão grudado, gente. Ah, não, agora vai. Eita, agora vai, gente. Oba, agora. Não, dá pra logo. Olha, gente, 7 meses. Eita.